sentindo cheiro de sem. Alerta, uma mulher que merece viver e amar com outra qualquer do planeta. Maria, Maria, um som, é a cor, é o suor, é uma dose mais forte e lenta de uma gente que quando deve chorar e não vive, apenas aguenta. Apresentação no palco do Canta Comigo.